começou. A sua moda antiga já passou. Eu lhe mostro o meu status quo. Não perca o que o futuro alcançou. Lembre quem eu sou. E agora uma bomba, um certo demônio ultrapassado tem passado uns dias perambulando depois de 7 anos. Será que alguém deu falta? Será que alguém se volta? Mais do programa de hoje. Então o demônio do rádio voltou, por que ninguém comentou? Será que alguma coisa muda? Se ajuda eu trago notícias. Ele é brega, antigo, não é porque sou eu quem digo. Mas o cara é um covarde. Considere isso um fato, e se mudasse o formato? Eu sou visto, ele é só um chato. O rádio já não entretém, não é assim que se mantém. Aproveitou as férias bem? Não convence mais ninguém. O futuro tem razão, é hora da televisão. Ele já passou do ponto dessa vez. Foi tão bom não tê-lo aqui. Onde foi? Não sei, nem vi. Que saudade, essa aqui é pra vocês. É, estava tudo tranquilo, até que alguém com estilo retornou da sua ausência, não é piada. Mas que voz datada. Porque já basta esse palhaço fugir da concorrência. Qual é? Fox é imaturo, se sente inseguro. Sua moda é passageira, que droga é essa? Não te interessa. Sempre o mesmo molde quadrado. Eu mostro o futuro. Ele é um merda ultrapassado. Será que a força dele é igual? Se retirar seu pessoal. Sem os outros vezes é só um Zé Ninguém. Sim, sim. E o melhor está por vir. As nossas forças quis unir. Qual é? Eu neguei. Calma aí, seu velho de merda! Peraí que eu te mato! Oh, oh, olha o mau contato! Miserável! Acho que a sua transmissão acabou. No final, eu vou fazê-lo se lembrar quem sou. Sinal transcendeu. Seu status quo tão frágil já cedeu.